Alexandrina, hoje nós vamos fazer o licor que eu acho que é o mais gostoso de todos. É o licor de genipapo. Genipapo, né? É. Tá de acordo comigo que é o mais gostoso também? É o mais gostoso mesmo. Esse licor é muito gostoso e muito caro e muito difícil. Difícil porque essa fruta dá só uma época do ano, né? Só uma época do ano. E tem que concorrer com os passarinhos. Tem que concorrer com os passarinhos, com as formigas. É duro. Tu não sabe o trabalho que deu pra pegar isso aí, filha. É. Eu tive que andar pro meio dos matos do parque lá. E a turma pega isso aí também. Mas pega, estão pegando pra quê, será? Uai, eles estão fazendo licor também. Eles fazem pinga com genipapo também. É. O moço do parque falou pra mim que eles usam isso aí. Vai fazer pinga? Pra fazer, botar na pinga, é. Isso aí. É. Então, como é que... Hoje nós vamos fazer o licor, né? Você tá preparando pra fazer o licor. Pra pôr de infusão. Pra pôr de infusão. É. Tá. Dentro da pinga. Dentro da pinga. E a pinga, qualquer uma... Qualquer uma, mas você comprou pitu. Eu comprei pitu, você falou pra comprar mais barata. Então, não tem problema. Essa era a mais barata. É, eu achava que o pitu era mais caro. Você sabe aquelas pingas que você conhece desde criança? Eu falei, vou comprar essa aí, não era cara. Então, o que você tá fazendo aí primeiro? Então, eu tô tirando a polpa pra fazer o licor. Você corta ela. Corta ela e tira a polpa. E tira a polpa. É. Mas tudo a polpa, só aquela parte? Só essa parte aqui, deixa ó. Tem só que ficar pro meu lado aqui, senão não existe. A semente, ó. Você tira a parte da semente. É, tira essa parte da semente. E essa outra é pra fazer o doce e a bala. Pra fazer o doce e a bala, essa daqui, ó. Que você vai guardar na geladeira, ela tudo. Eu vou guardar na geladeira, ela tudo. Alexandrina, com quem que você aprendeu a fazer isso aí? Com a dona Sinhá. Dona Sinhá. É. 90% do que você sabe é a dona Sinhá que ensinou, né? Ela que me ensinou, foi. Lá em Nova Souza tinha muito isso aqui. E ela fazia com pinga de alambique ou pinga comprada, assim, de marca? Pinga de alambique. De alambique, né? É, mas aqui a gente não acha, né? Pra pingar, né? Acho sim. Acho. É, eu que não fui atrás porque eu não sabia que ia fazer isso hoje. É. É, mas pode fazer com qualquer um. Olha, esse daqui tá bonito, olha. Esse tá bonito. Nossa, tá... Tá firme, né? Firme. E o cheiro, olha. O cheiro é maravilhoso, nossa, né? Nossa, o cheiro é maravilhoso. Gente, dá água na boca esse cheiro. Isso aqui diz que os índios comiam isso aqui porque não tinha pinga. Eles comiam isso aqui, ó. Eles comiam esse negócio? Uhum. Mas fica bêbado com isso, será? Ah, fica um gosto estranho, né? Alexandrino, o licor como é que é? Tira o centrinho dele, a semente. Tira o centrinho dele. Bota de molho na pinga. Coloca isso aqui, ó. Tá vendo? Então, coloca isso aí dentro isso da pinga. Isso aqui dentro da pinga. É. A gente vai colocar... Porque se você vem, não sei que dia que você vem, vai dar quantos dias? Vai dar 8 dias. Então, 8 dias. A gente vai Mas colocar... já deu, né? 8 dias dá. Já dá pra fazer. Tá. Mas poderia ser com menos dias? Não, é bom fazer com 8 dias, que ele vai ficar bem amarelinho. Então, 8 dias na pinga. É, 8 dias. Quantidade não pergunte, porque... Não, aqui a gente nem sabe quanto que tem. Nem sabe nada. Aí faz uma calda e depois põe ele dentro. Daí coa, né? É, depois coa esse álcool aí, né? Depois coa. Uhum. Aí, lá quando a gente fazia, a gente filtrava ele no algodão. Ah, no algodão. No algodão. Mas você pode passar num pano também, não dá? Não, a gente passa no pano. Eu passo no pano aqui porque... É mais rápido. Pra filtrar no algodão, pra filtrar no algodão... Demora, não demora? Demora muito. É. Nossa, demora, que ela colocava pra filtrar mesmo. A minha bisavó também filtrava no algodão. É, ela fazia isso. Ixi. E demora... Você vai botando no funil ali de pouquinho, né? De pouquinho. Eu fazia isso lá porque... Ela falava que era assim, né? Ela falava que era assim e tudo dela era muito bem feito. Uhum. E é que guarda, ela colocava com aquela tampa de cortiço. Sim. Né? Aquela tampa lá, não sei como é que chama. É cortiço mesmo, né? É. E num vidro assim, que dura anos e anos. E quanto mais velho, melhor. Mais gostoso. É. Né? Mas é mesmo. Mas eu não, eu fiz, uma vez eu fiz... Antes de um ano eu já bebi. Antes de uma semana eu já bebi. Antes de uma semana já acabou. Já acabou. É muito bom. É muito gostoso esse daqui. É. Nossa, uma vez. Eu vindo de lá da Bahia pra cá, eu encontrei numa rodoviária. Mas pensa num trem caro.
Ah, tava vendendo caro. Tava, né? Vendendo, e é muito caro. E tu comprou? Eu não. Era muito caro. Eu só fiquei com a vontade de comprar. Que é muito caro. Isso é um licor muito caro mesmo. É porque é difícil de pegar, né? Tem que pegar depois que caiu, né? Porque... depois que caiu, e aí quando caiu, você concorre com os bichos. Os bichos, às vezes mesmo, patifa no chão. Aqui mesmo, ó, a gente tá concorrendo com os bichos, tá vendo? Isso aí. Só tá, que, né? Não pode lavar, porque se lavar... perde. Perde. Mas não dá pra fazer com a casca dele o licor também, não? Dá, mas é que... nós vamos dá. Usar pro doce, nós, né? Nós vamos usar pro doce, pra bala. Mas ela fazia assim, porque lá tinha muito, né? Os bichos vão morrer na pinga. Tem uns bichos, ó, tá vendo? Tô vendo. É, vai ficar com... eles mesmos já são desse aqui. Agora, tem uns aqui. Temos aqui que tá triste, né? Tá triste. Mas olha, eu fiquei tão contente de encontrar pelo menos esses. É que eles caem muito alto, né? É. Não, mas tem gente que pisa em cima também. É, o pessoal é sem noção. Pra que pisar em cima de um negócio desse? Tinha que rezar. Então, pra fazer o doce, você dá uma limpadinha na casca. É, vou ter que... pra fazer o doce, eu vou lavar. É, porque pro doce não tem problema. É, porque vai cozinhar. É. No dia do doce, é porque a cachaça não pode ter água mesmo. É, porque se não dilui a cachaça, estraga, né? É. Eu com 10 anos ela já colocava pra fazer. Eu nem alcançava o fogão além, ela colocava. Olha que perigo, né? Com certeza. Ela colocava, mandava subir num banquinho e eu ficava lá fazendo doce. Mas foi bom, né? Aprender. Do lado foi ruim, mas do outro foi bom. As meninas de hoje começaram todo mundo a trabalhar com 10 anos, tava bom também, né? Se fosse assim, né? Olha que deu pequenininho. Vamos pôr a pinga. Então, Alexandrina, você tem que arrumar um recipiente pra caber o suficiente pra deixar de molho aí, né? É. Nesse daqui, ó, dá. Eu vou pôr, ver se cabe tudo aqui dentro. Ah, primeiro você põe a pinga. É. Vamos lá. Se desse pra abrir de uma vez, já era melhor até, né? É, mas não dá. Tomar isso aqui, eu vou dormir o dia todo. Nossa. Deus que me livre. Agora vamos pôr. Ele vai caber tudo aqui dentro. Vai. Que ele tem que ficar bem tampado. Eita, vai dar. Era bastante licor. Não, aqui deu. Deu certinho? Deu certinho. Tem que cobrir ele, né? É, deixa eu. Não pode ficar ninguém de fora aí. Não. Mas com o tempo a pinga vai diluindo ele, sabia? Eles vão. Ah, ele chupa a pinga? Uhum. Quando lá na... Eu era danada, eu gostava de tomar um pouquinho, aí eu pegava e chupava o algodão, ela não deixava eu pegar, e o escondido dela, eu chupava o algodão. O algodão já era o licor pronto, já, não? Já fica daquele gosto, né? Ah. No algodão. Ah, mas não tava com açúcar ainda? Já tava com açúcar. Já tava com açúcar. Ela colocava meu pão fritar e de vez em quando eu dava uma bicadinha, chupava, tirava um pedacinho do algodão e chupava. Aqui já pode tampar? Pode. Então, aí, agora tampou 8 dias. Uns 8 dias, é. Não precisa ser na geladeira, não. Não, né? Não pode. Nem pode, né? Nem pode, porque a geladeira tira o... É, não vai deixar ele tirar o gosto. Não vai, né? Deixar. Deixa eu tampar bem apertado aqui, peraí. Pronto. Ok. Pronto. Agora vamos... Agora esse daqui eu vou pôr na geladeira. Você vai guardar na geladeira pra nós fazer o doce. Pra nós fazer o doce. E a bala. Hoje não vai dar, né? É, pra mim fica complicado. Acho que vai demorar umas 2 horas, né? Demora. Demora porque até corta. Nossa, demora. Demora até demora mais, muito, né? Demora muito, é. Tá, então vamos combinar semana que vem. É. Então é isso. Eu que devia te ajudar, né? Sempre. Quer... Não quer que eu tire? Não, eu...
Ai. É que eu gosto de ver vocês sofrendo. Ah, você gosta, né? Você adora. Ai, desculpa, eu tô vendo. Você tá atrapalhando já. Não atrapalha nada. Só falaram que você tava sem camisa no outro vídeo aí. Falou assim, o que aquele homem sem camisa tava fazendo dentro da cozinha? Eu falei assim, é companheiro da Alexandrina. Ah, na próxima vez você não vai ficar mais sem camisa. Não, mas só apareceu a barriga só, né? Não, sim, apareceu que era tudo. Eu. Apareceu tudo. Claro que viram, você falou no deixa vídeo também. Aqui. Daqui, né? Não, consegui. Olha. Que cheiro bom. Deixa eu ver. Aí. Olha, nossa, eu já fiquei bêbado. O cheiro do licor já. Ô, Alexandre. Sabe o cheiro, já fiquei bêbado. Antes de nós começar, eu quero de novo que você fale. O que nós vamos fazer hoje de com licor de ginipapo e doce e a bala. Vai dar pra fazer tudo? Vai dar, mas só que vai ser um pouquinho de cada. Tá, um pouquinho, não precisa ser não muito. Não precisa ser muito. É você que gosta de fazer muito sempre, né? um pouquinho de cada. Valdomiro, né? Vai ajudar, Valdomiro? Ou vai ajudar a comer só? Não, eu quero um licor. Ah, você quer o licor? Ah, mas não tá pronto, não vai demorar. Não, eu espero, não tem problema não. Vai, eu vou dar licor nas suas ideias. Nós vamos fazer primeiro qual? Primeiro a gente vai pôr a calda pra fazer. A calda do licor? Do licor, é. Tá. Peraí. Aí, vamos pôr o açúcar pra fazer. Quanto você botou de água ali? Não sei. Tem um litro. Mais ou menos um litro. Quer medir? Vamos medir, porque a turma fica louca perguntando quanto que é. A Carol falou que o homem quer que eu faça mocotó. Quer? Um homem quer que faça mocotó? Não, o povo tá pedindo pra você fazer tudo. Você já pensou? Pamonha, mocotó. Mocotó, mas dá trabalho. É. Não é que dá trabalho, é que... Vamos aqui. Aqui é um litro, não é? É que nem um litro? Isso, é um litro d'água. É, um litro e um pouquinho. Um litro e um pouquinho. É, ó. Mas ali pra aquele quanto dá de licor vai dar mais, não vai precisar mais, você acha? Não. Você acha que dá? É que não pode ser muita calda, entendeu? Ah, tá, porque senão estraga. Se não estraga, o negócio é... Tem que ter mais pinga do que calda. Mas, tá. E o... Vamos pôr um... É um... Lá tem um litro de água. É, um quilo, um quilo. Mas tu tem balança? Eu não. Então é um litro de açúcar, né? Tem? Tem essa balança aí, mas, ó. Ah, não, mas será que funciona aquilo? Funciona. E como que nós vamos medir? Você consegue, olha, Valdomiro? Olha que consegue. Aqui, ó. A balança, amiguinha. Eu sei, mas. Tá bom, então. Isso aí vai dar mais ou menos 2 quilos mesmo. É. Aqui, ó. Vamos ver aqui. Deixa eu ver. Quanto deu? Nossa! 2 quilos. 2 quilos. 2 quilos certinho. É. Vou mostrar aqui pra todo mundo pra ver que é verdade. Olha aí, você tá boa ainda, Alexandrina. Tá vendo? É, não precisa dessas coisas não pra precisa. Você. É só pra todo mundo assistir no vídeo. É, 2 quilos. 2 quilos de açúcar. 2 quilos 100 gramas. Então, 1 litro de 2 quilos 100 gramas. Vai ficar mais certo. Obrigado, Valdomir. Aqui, ó. Prechico veio de encomenda. Ave Maria, não é cheio de graça. Mas tem que ser, né? É. Não, senão não tem graça, né? Não, senão a vida não vale a pena. Tem que dar risada, tem né? Tem que dar risada, sim. Por que você acha que eu gosto da Alexandrina? Porque ela vive dando risada. Que isso? É água? É pra fazer a calda. É. Pra fazer a calda. Ah, mas você vai colocar água na caixa, senão vai dar certo. Claro que vai. Senão você não aguenta tomar ela pura. Bom, então deu 1 litro de água. 1 litro de água e 2 quilos de açúcar. 2 quilos de açúcar. Aqui vai ferver. Só abrir fervura tá bom? Não, tem que ficar apurada. Tem que ficar apurada ainda? Tem que ficar apurada, não é assim, ó. Não é assim facinho. Não pode ser não. Assim, é. Tem que engrossar o caldo. É. Tá. Tem que ser igual fazer um doce. Deixa eu ir pra lá. Vou pra ele. Passa, vá, some daqui. Não, achei que tá vestido, até podia ficar. Não. Só atrapalha. É. E não ajuda. Homem na cozinha atrapalha, né? Tem uns que. O que, que eu tô fazendo aqui? Então, ah, é. Não, mas tem uns que nem sabem ainda quer dar volta. É. O Domingo não tem paciência nem com ele mesmo. Vê como é que ele tá vivo. Aí, Alexandrina, tá fervendo já, cara. Baixa o fogo ou não?
Eu vou baixar, porque senão vai derramar. Derrama, né? É. Deixa eu... Cadê a colher? Você já fez com rapadura ou licor? Eu já fiz rapadura aqui, aqui em casa. Ah, você fez em casa? É. Mas assim... Não. Nem licor? Não. E nem doce você não fez com não, rapadura? Não, não fiz, não. Só a paçoca? Só a paçoca, é que eu faço. Só a paçoca. Eu vou tirar essa coisa. É. Aí, tá vendo? Aí, daqui a pouco ele tá bom de ligar, porque ele tá cheio de bolinhas. Como é que é? Quando ele tá assim, a calda pra ver, como que é tá que... bom, fica assim, ó. Tá vendo? Umas bolinhas grossas. É, sim. Essas bolinhas grossas. Então já tá quase no ponto esse. Já, mas não tá bom ainda. Porque você botou bastante açúcar, né? É, porque senão... As caldas que eu faço pro licor é um quilo de açúcar e um litro de água. Olha que delícia. Tu gosta de açúcar, sim? Eu gosto de açúcar, eu gosto do licor. Se deixar, eu também. Bebo tudo. Você bebe tudo? De ginipapo, eu gosto de ginipapo. E mas o de jabuticaba você gosta também? Não, mas igual o de ginipapo. Não tem. Não tem. Tá em primeiro lugar. Uhum. Ginipapo é muito bom, menino. Isso aqui, quanto mais velho, melhor. Tá vendo? Como é que é? Aí, ó. Ela tem que ficar assim, grudenta, parecendo que é um óleo, mas não tem é. Tem que ficar grudenta na é, colher. Na colher. Aí tá no ponto. Tá no ponto, ó. Mas você esfriou essa colher? Não, a colher eu esfriei. Tá fria a colher. Tá fria. E a calda, ó, tem que ficar assim, ó. Tem que ficar grudenta aí. Grudenta, ó. Tá, tá parecendo certo. Óleo, mas aí não é. Ponto, é aí é o ponto. Aqui é o ponto, é. Tá certo. E aí você, então já tá pronta aqui essa. Já tá pronto, é. E aí você vai botar numa água fria numa pra esfriar. Água fria, só pra nós poder experimentar, né, o licor? Não, que daí a gente vai fazendo. Enquanto esfria aqui, uhum. A gente vai fazendo aquele. Depois a gente se apõe aqui dentro que tem que coar. Tem que espremer lá e depois joga aqui dentro. Ah, não pode estar quente. Não pode estar quente. Ah, porque senão evapora o álcool. Senão evapora o álcool. Tá certo. Ah, entendeu? Agora que eu entendi por que que esfria. É. Tá. Não pode Belezinha. Evaporar o álcool. Não pode. Tá vendo? Tá, você vai trazer aqui na pia, não? Eu vou levar aí na pia. Agora eu estou entendendo a história. Olha lá. Ela fica escura, né? Ela fica escura. Aí, ó. Tá vendo? Tá vendo a calda? Dá pra ver a cor? Dá pra ver, sim. Pronto, agora ela fica aí, esfriando. Ela fica aqui esfriando. Pra na hora que aí, a gente ó. For colocar o álcool. É, ela tá gelada. Uhum. Porque não pode estar quente. Sim, pra não evaporar o álcool. Entendi já. Então agora nós vamos coar a pinga. Coar a pinga. Olha o cheiro. No pano. Não, eu vou ver o que, que eu faço aqui. Pera aí. Ah, no pano dá sim. Dá, mas... Precisa de ajuda, será não? Não. Não, eu vou... Ah, você fez igual da jabuticaba. É. É. Você bota isso aí. Eu vou ver aqui. E aí bota o pano. Bota o pano. Não sei se nesse pano vai dar certo. Vai, por que, que não? Ah, você espreme pra tirar bem o sabor aí de dentro. Tirar bem o sabor. Minha mão tá limpa, viu? Ah, é? Eu lavei o ano passado. Mas se não tiver a pinga, mata. É. Quer experimentar um pouquinho dele? Isso aqui, ó, a coisa. Será que eu quero? Primeiro eu. Primeiro eu. Eu acho que é muito forte, Alexandre. É muito. É, eu acho que não tem graça isso. É muito forte. Eu não gosto de experimentar licor eu assim, gosto. Não. É? Sem açúcar eu não gosto. Sem açúcar eu gosto. Esse daqui. Porque eu caio do gostinho do ginipapo, menino. Então, mas aí tinha que pegar um pedaço que não tinha muita pinga, né? Ah, não, eu... Sem pinga não interessa. É, não, eu só vou experimentar esse daqui, porque de noite eu tomo um golinho e vou dormir. Ah, isso é bom pra dormir? Nossa, é. Imagine eu que tenho falta de sono. Eu sou ruim pra dormir. Ah, é? Você é mesmo? Nossa, sou. Mas então você toma quanto, assim, um copinho? Um copinho, uma xicrinha daquela. Uma xicrinha de café? Aham, daquela ali. Aquela pequenininha lá. Ah, tá, xicrinha de café mesmo. É. Tem que amassar bem, igual na jabuticaba, né? É. Pra aproveitar bem. Nossa, você tá aí espremendo uns 10 minutos, hein? Já. Você faz virar um papel um aí, papel. Né? Um papel. É, mas eu vou fazer isso aqui, ó. Parece papelão, mas você nem vai passar no pano? Não, agora não. Primeiro eu vou passa... tirar isso aqui.
entendeu? Primeiro eu vou tirar isso aqui, ó. Ah, primeiro você passa... É, primeiro eu vou tirar isso aqui, depois é que eu, na hora que eu for pôr na calda, que eu passo no pano. Aqui, ó. Tá dando pra ver? Você espreme aí, tá dando sim. É. Tem que espremer bem, né, Alexandrina? Aqui, ó. Olha. Nossa, que vitamina tá aqui, ó. Ah, coube tudo nessa panelinha, hein? Coube. Ah, eu pensei que não ia dar, hein? Coube. Porque aqui só é o álcool. Só é o álcool, é. Agora que você vai botar no pano? É. Ou não? Não, eu vou. Ah. Não quer ajuda de alguém pra segurar eu ele? Eu quero, peraí que eu vou... Deixa eu ver a calda. Ó. Tá. Tá fria? Uhum. Fria, fria. Fria, fria? Fria, fria. Oh, bendito gelo. Bendito gelo. Vai. Tá vendo a calda como que é, ó? Grossa, né? É. Não pode ser menos do que isso aqui, ó. Aham. Tá bem grossa mesmo. Bendito gelo. Agora aqui você vai secar o pano. Alexandre, um tanto desse é de licor dá pra você pra quanto tempo? Nossa, eu vou beber tudo de hoje pra amanhã nesse dia. Olha, deixa eu ver. Tá com gosto de Bahia? Gosto de Bahia, gosto de ginipapo. Menino. Tá bom? Tá uma delícia. Depois você experimenta. Claro, depois você experimenta. Eu quero que vocês filmem aí. Olha. Pronto. Pronto. Não precisa nem... Aqui, ó. Tá pronto o licor? Tá pronto o licor, ó. E aí, vamos espremer? Olha que bonito que ficou, né? É. Fica parecendo um tecido. É, tecido. Olha só, fica lindo. É. Vou fazer um... decorar um quadro. Olha. Nós vamos experimentar ou você vai fazer o doce primeiro? Não, vamos experimentar aqui. Vamos experimentar? A gente, eu vou tirar daqui. Pode pôr aqui, né? Pode, não tem problema, não. Pega nada. Não, não pega. Olha. Você já experimentou, né? Eu já. Então agora é você que vai me filmar. Eu sei que vai experimentando. Pronto. Peraí, deixa eu ver aqui. Tá aparecendo eu? Tá. Prontinho. Prontinho. Olha o seu. Vamos experimentar agora o licor de genipapo, que é um dos meus prediletos. Então, ah, eu sou suspeito. E já tem um, ó, já tem um concorrente aqui. Uma vespa. Nossa! Ó, eu adoro esse licor. Eu adoro também. Eu nunca tinha feito. Nossa. E agora é a primeira vez que eu tô vendo alguém fazer. Vai. Gente, vocês não querem saber, é maravilhoso. Dá vontade de tomar tudo. Eu só não posso tomar porque eu vou guiar ainda. Mas ó. Não, cuidado com o teste do bafão. Se vocês acharem genipapo fazer, vocês façam, porque isso aqui é uma das melhores bebidas que tem. Licor de genipapo.